carro dos sonhos? Nossa, G63 ou Bentley Truck. Ai, tá bom. Bentley Dos Truck. sonhos, né? Dos sonhos. Tá certo? Oxi. Bentley Truck é... Vai chegar. Vai chegar e não vai chegar, demorar. vai chegar. Pô, Vai mano, chegar e não vai eu queria demorar. muito a GLE 400, é a grandona, é a 400. Eu queria muito essa Eu também, 00, é a viado, mesma. papo reto. Essa que você tem? Tem. Tá aqui na garagem, pode ir pra praia. Eu tirei Nossa, nós vai pra Riviera hoje com ela. Pode Ô, ir, pai, pode ir, pode Quem ir. tá quietinho aqui tem 8 carros. Você tem um Tem 8 S1000, carros, né? tem 8 carros. Tinha. Vendeu. Vendi por causa do Vamos pegar o carro. carro dos caras Quantos hoje? carros? Vamos pegar o O carro Mítico dos tem caras 2. Os caras vão ficar com vergonha de falar não na live, então na vamos live. aproveitar. Não, vamos pegar agora. Só que o Mítico tem um Corvette, aí vocês podem pegar Empresta os o dois. Nossa, eu não tenho dinheiro pra gasolina não, mano. Tem sim. Bebe muito, né? Cada Tem sim. pisada